Vamos relaxar nosso corpo, vamos suavizar, vamos fechar os olhos, nos concentrar em Deus e ouvir as palavras de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu trabalho, agradeço ao Petit Alole, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus filhos, Paulo, André, Denise e Andrei, agradeço aos meus netos queridos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu genro, José Henrique, agradeço às minhas noras, Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, ao Marcos, agradeço aos meus queridos avós, meus queridos sobrinhos, meus queridos primos, meus queridos irmãos, Luiz, Caio, João, Mariazinha, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, à lua cheia, agradeço a toda a natureza, agradeço meus grupos de estudos, agradeço a Casa de Lakshmi, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, a força do universo, agradeço às minhas queridas alunas, agradeço a minha disponibilidade ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina e me aquece, agradeço a todos os seres que nos auxiliam, agradeço ao céu, ao mar, à luz bendita. Eu agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, eu agradeço aos meus queridos pais e irmãos, eu agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, eu agradeço ao nosso ser, eu agradeço a minha capacidade dos estudos, eu agradeço aos meus queridos alunos, eu agradeço a minha dedicação espiritual, eu agradeço meus queridos amigos, eu agradeço ao meu discernimento, eu agradeço intensamente ao meu lar, eu agradeço a minha alimentação, agradeço a Petit Alole, eu agradeço ao carinho que tenho, eu agradeço o poder amar, eu agradeço receber amor, eu agradeço ser amada, eu agradeço saber escolher o melhor, eu agradeço ser dedicada, eu agradeço a minha dedicação a todo bem, eu agradeço poder escolher o melhor para a minha vida, eu agradeço as belezas da natureza, eu agradeço fazer tudo com calma, eu agradeço ao sol, à lua, ao mar, às cachoeiras sagradas, às belezas das flores, eu agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade, eu agradeço poder realizar tudo com calma, eu agradeço fazer melhor minhas obrigações com capricho, eu agradeço ter consciência de cada passo que eu dou, eu agradeço ser suave, eu agradeço ser doce, eu agradeço ser saudável, eu agradeço poder auxiliar ao próximo, eu agradeço melhorar mais e mais, eu agradeço poder orar, eu agradeço poder meditar, eu agradeço perseverar, que tudo se faça por direito divino, aqui, agora, infinito e verdadeiramente para todos os seres, para todos os mundos, para todo o universo, que a força infinita do amor, da verdade, da justiça persevere para todos nós, aqui e agora, infinito e verdadeiramente. Gratidão, gratidão, gratidão. Abre os nossos corações. Que assim seja. Respire, agradeça a Deus. Agradeça ao seu anjo da guarda. Agradeça a todos os seres do universo. Amém. Vamos relaxar nosso corpo. Vamos suavizar. Vamos fechar os olhos, nos concentrar em Deus e ouvir as palavras de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu trabalho, agradeço ao Petit Alole, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus filhos, Paulo, André, Denise e Andrei, agradeço aos meus netos queridos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu genro, José Henrique,
Agradeço as minhas noras, Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, ao Marcos, agradeço meus queridos avós, meus queridos sobrinhos, meus queridos primos, meus queridos irmãos, Luiz, Caio, João, Mariazinha, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, à lua cheia, agradeço a toda a natureza, agradeço meus grupos de estudos, agradeço a Casa de Lakshmi, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, a força do universo, agradeço as minhas queridas alunas, agradeço a minha disponibilidade ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina e me aquece, agradeço a todos os seres que nos auxiliam, agradeço ao céu, ao mar, à luz bendita. Eu agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, eu agradeço aos meus queridos pais e irmãos, eu agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, eu agradeço ao nosso ser, eu agradeço a minha capacidade dos estudos, eu agradeço aos meus queridos alunos, eu agradeço a minha dedicação espiritual, eu agradeço meus queridos amigos, eu agradeço ao meu discernimento, eu agradeço intensamente ao meu lar, eu agradeço a minha alimentação, agradeço a Peti e a Loli, eu agradeço ao carinho que tenho, eu agradeço o poder amar, eu agradeço receber amor, eu agradeço o ser amada, eu agradeço saber escolher o melhor, eu agradeço ser dedicada, eu agradeço a minha dedicação a todo bem, eu agradeço poder escolher o melhor para a minha vida, eu agradeço as belezas da natureza, eu agradeço fazer tudo com calma, eu agradeço ao sol, à lua, ao mar, às cachoeiras sagradas, às belezas das flores, eu agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade, eu agradeço poder realizar tudo com calma, eu agradeço fazer melhor minhas obrigações com capricho, eu agradeço ter consciência de cada passo que eu dou, eu agradeço ser suave, eu agradeço ser doce, eu agradeço ser saudável, eu agradeço poder auxiliar ao próximo, eu agradeço melhorar mais e mais, eu agradeço poder orar, eu agradeço poder meditar, eu agradeço perseverar, que tudo se faça por direito divino, aqui, agora, infinito e verdadeiramente para todos os seres, para todos os mundos, para todo o universo, que a força infinita do amor, da verdade, da justiça persevere para todos nós, aqui agora, infinito e verdadeiramente. Gratidão, gratidão, gratidão. Abre os nossos corações. Que assim seja. Respire, agradeça a Deus. Agradeça ao seu anjo da guarda. Agradeça a todos os seres do universo. Amém. Vamos relaxar nosso corpo. Vamos suavizar. Vamos fechar os olhos, nos concentrar em Deus e ouvir as palavras de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu trabalho, agradeço ao Peti Aloli, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus filhos Paulo, André, Denise e Andrei, agradeço aos meus netos queridos Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu genro José Henrique, agradeço as minhas noras Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, ao Marcos, agradeço meus queridos avós, meus queridos sobrinhos, meus queridos primos, meus queridos irmãos, Luiz, Caio, João, Mariazinha, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, à lua cheia, agradeço a toda a natureza, agradeço meus grupos de estudos, agradeço a Casa de Lakshmi, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, a força do universo, agradeço as minhas queridas alunas, agradeço
a minha disponibilidade ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina e me aquece, agradeço a todos os seres que nos auxiliam, agradeço ao céu, ao mar, à luz bendita. Eu agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, eu agradeço aos meus queridos pais e irmãos, eu agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, eu agradeço ao nosso ser, eu agradeço a minha capacidade dos estudos, eu agradeço aos meus queridos alunos, eu agradeço a minha dedicação espiritual, eu agradeço meus queridos amigos, eu agradeço ao meu discernimento, eu agradeço intensamente ao meu lar, eu agradeço a minha alimentação, agradeço a Petit e a Loli, eu agradeço ao carinho que tenho, eu agradeço o poder amar, eu agradeço receber amor, eu agradeço o ser amada, eu agradeço saber escolher o melhor, eu agradeço ser dedicada, eu agradeço a minha dedicação a todo bem, eu agradeço poder escolher o melhor para a minha vida, eu agradeço as belezas da natureza, eu agradeço fazer tudo com calma, eu agradeço ao sol, à lua, ao mar, às cachoeiras sagradas, às belezas das flores, eu agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade, eu agradeço poder realizar tudo com calma, eu agradeço fazer melhor minhas obrigações com capricho, eu agradeço ter consciência de cada passo que eu dou, eu agradeço ser suave, eu agradeço ser doce, eu agradeço ser saudável, eu agradeço poder auxiliar ao próximo, eu agradeço melhorar mais e mais, eu agradeço poder orar, eu agradeço poder meditar, eu agradeço perseverar, que tudo se faça por direito divino, aqui, agora, infinito e verdadeiramente para todos os seres, para todos os mundos, para todo o universo, que a força infinita do amor, da verdade, da justiça persevere para todos nós, aqui agora, infinito e verdadeiramente. Gratidão, gratidão, gratidão. Abre os nossos corações. Que assim seja. Respire, agradeça a Deus. Agradeça ao seu anjo da guarda. Agradeça a todos os seres do universo. Amém. Vamos relaxar nosso corpo. Vamos suavizar. Vamos fechar os olhos, nos concentrar em Deus e ouvir as palavras de gratidão. Agradeço ao meu lar, agradeço a minha cama, agradeço o meu trabalho, agradeço ao Petit e à Loli, agradeço aos meus queridos pais, ao meu querido esposo, aos meus filhos, Paulo, André, Denise e Andrei, agradeço aos meus netos queridos, Ricardo, Henrique, Lucas, Letícia, Eduardo, Fernando. Agradeço ao meu genro José Henrique, agradeço às minhas noras, Kátia, Ana Cristina, agradeço a Andréia, a Santina, ao Ronaldo, a Isabela, ao Marcos, agradeço aos meus queridos avós, meus queridos sobrinhos, meus queridos primos, meus queridos irmãos, Luiz, Caio, João, Mariazinha, agradeço ao sol, ao mar, à luz das estrelas, à lua cheia, agradeço a toda a natureza, agradeço meus grupos de estudos, agradeço a Casa de Lakshmi, agradeço às creches, aos asilos, às prisões, aos hospícios, agradeço ao meu lar, ao nosso lar, a força do universo, agradeço às minhas queridas alunas, agradeço a minha disponibilidade ao estudo, agradeço ao sol que me ilumina e me aquece, agradeço a todos os seres que nos auxiliam, agradeço ao céu, ao mar, à luz bendita. Eu agradeço a ajuda espiritual que eu tenho, eu agradeço aos meus queridos pais e irmãos, eu agradeço aos meus queridos filhos e suas famílias, eu agradeço ao nosso ser, eu agradeço a minha capacidade dos estudos, eu agradeço aos meus queridos alunos, eu agradeço a minha dedicação espiritual, eu agradeço meus queridos amigos, eu agradeço ao meu discernimento, eu agradeço intensamente
ao meu lar, eu agradeço a minha alimentação, agradeço a Peti, a Loli, eu agradeço ao carinho que tenho, eu agradeço o poder amar, eu agradeço receber amor, eu agradeço ser amada, eu agradeço saber escolher o melhor, eu agradeço ser dedicada, eu agradeço a minha dedicação a todo bem, eu agradeço poder escolher o melhor para a minha vida, eu agradeço as belezas da natureza, eu agradeço fazer tudo com calma, eu agradeço ao sol, à lua, ao mar, às cachoeiras sagradas, às belezas das flores, eu agradeço a minha dedicação ao bem, à beleza e à verdade.